todos presentes assistirem ao nosso espetáculo. Não vai custar nada, pois faremos questão que assistam o que virá. Então, pagaremos tostão por tostão as primeiras cadeiras deste salão, para que possam ver de perto o resultado de muito amor e dedicação. Vai segurando, o nosso objetivo é tirar o seu fôlego, te emocionar, te deixar tonto. Esperamos que você goste, irmão. O sonho se realizou, estamos aqui, passo a passo, música por música, te mostrando de camarote todo o nosso esforço. Vencemos, vencemos uma batalha, e se Deus quiser, venceremos a guerra. As pedras na estrada serviram, servem e servirão sempre para nos fortalecer. Quanto maior o número das pedras, maior é a luta. Nada é fácil nesta vida, desde já agradecemos. Repito, as primeiras cadeiras são de vocês. Deus abençoe a todos.